Quadrilheiro, eu sou o Bruno Senna, da turma do Quadriciclo. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Se você é novo, meu amigo, acessa aqui a galeria. Mais de 180 vídeos gravados pra você que está do outro ladinho da tela, beleza? Eu vou fazer um vídeo hoje aqui a pedido de um seguidor da turma do Quadriciclo que deixou um comentário aqui no vídeo pedindo pra mostrar os acessórios que o meu quadriciclo tem. Então, eu vou mostrar pra vocês aqui. E se tiver algum acessório que o meu quadriciclo não tem e que você gostaria de ver aqui no meu quadriciclo, deixe um comentário aqui também dizendo qual é o equipamento que certamente eu vou tentar viabilizar a instalação do meu quadriciclo. Beleza? O quadriciclo está um pouco sujo. Ontem eu fui dar uma voltinha aqui na minha cidade. Tinha uma pista de motocross aqui. Eu fui verificar se dava para andar de quadriciclo. Acabei que empoeirou um pouquinho, mas dá para mostrar para vocês. Então, eu vou mostrar aqui, começando a parte de baixo do quadriciclo. Rodas Duker. Aqui, topada, de liga leve. Pneu novo. Foi adquirido aqui na Equipa Quadri, equipaquadri.com.br. Então acessa lá, vocês vão verificar essas rodas maravilhosas. E também na Equipa Quadri, esse snorkel Duker aqui. Snorkel, para quem não sabe, ele serve para migrar, transferir a entrada de ar do quadriciclo debaixo do banco aqui na caixa de filtro para a parte superior do quadriciclo. Isso faz com que a gente consiga entrar em águas profundas com água até mais ou menos por aqui, né? Que o quadriciclo não vai morrer. Então, o quadriciclo alimenta-se de combustível e ar para poder fazer a combustão e pressão do motor. E sem ar, se você submerge o ar aqui embaixo, certamente o quadriciclo vai puxar água e vai danificar o seu quadriciclo. Então, por esse motivo, o snorkel, ele faz a transferência do ar saindo aqui da parte de baixo do quadriciclo até o snorkel aqui na frente. Então, a Duker tem as rodas e o snorkel no site da equipaquadri.com.br. Ainda aqui na parte dianteira, tem esse lindíssimo para-choque aqui da Dinda Acessórios. Ele protege aqui o farol, né, do quadriciclo para evitar pancada e quebrar também a carenagem. Então, ele prende aqui com os parafusos no chassi do quadriciclo e encaixa aqui também no bigode original do quadriciclo. Então, está aqui a parte dianteira e também tem aqui na parte traseira esse lindíssimo para-choque aqui que evita naturalmente que pessoas batam no seu quadriciclo e quebre as carenagens. Então é importantíssimo também que você tenha. A Dinda mandou para mim aqui personalizado, ó, turma do quadriciclo, lindo demais. Então aqui para aquelas pessoas que gostam de bater na traseira do quadriciclo, certamente ele vai proteger toda essa parte aqui e vai evitar que quebre essa lanterna, não é isso? Então tá aqui, aproveitando que eu já estou aqui, eu tenho esse escape que eu coloquei. Esse escape, eu vendo ele. Então tá aqui, ó, lindíssimo, a Krapovic, bruto de verdade, e tem um estralo lindíssimo, lindíssimo, lindíssimo. Isso no meio de uma trilha, meu amigo, faz uma diferença absurda. Então, se você quer um escape como esse, deixa um comentário aqui que eu entro em contato e a gente viabiliza aí o envio desses escapes vendidos aí pra você do outro ladinho da tela. Envio pra todo o Brasil, meu amigo. Então vamos lá. Ainda aqui na parte superior, eu tenho aqui essa lindíssima barra de LED. Essa barra de LED especificamente já me acompanha aqui por 3 quadriciclos. Ela começou no meu Rondinha 2013. Desde 2013 que eu tenho essa barra de LED. Depois de 2013 eu peguei um Polaris. E na sequência eu estou com esse Rondinha. Então mostra que ela é duradoura, é caceteira, valente. Vale muito a pena. São 100 watts e 10 watts por LED aqui, são 10 LEDs, então muito bom. Essa barra de LED especificamente eu adquiri na China em meados de 2013 e estou com ela até hoje, então muito bom. Aqui também na parte dianteira nós temos o guincho da AF Parts. É muito importante que você tenha um guincho no seu quadriciclo. Guincho é um dos equipamentos mais importantes que você tem que ter. Por quê? Muita gente diz que não, porque o guincho eu quero para poder puxar as pessoas. Na verdade, o guincho ele é importante para você sair do prego. Vai que você atolou, você caiu no buraco. Então, o guincho ele vai servir para você enganchar em algum canto, né?
e ser içado, ser puxado para que você saia da zona de perigo. Então é importantíssimo que, assim como o guincho, você também tenha o snorkel. Isso aqui, além de você submergir com água, ele evita também que o seu filtro de ar ele se suje muito mais facilmente. Por quê? Porque você transfere a entrada de ar debaixo do quadriciclo, né, para a parte superior. Consequentemente, as poeiras que passam no quadriciclo, eles passam por baixo aqui, então ela evita a retirada dessa poeira, a entrada dessa poeira no seu motor e transfere para aqui para cima do snorkel. Então vale muito a pena. Beleza? Então, passando por aqui, a gente tem ainda na dianteira aqui, tem esses lifts. Lift é essa pecinha aqui, ó, que ela aumenta a suspensão do quadriciclo em até 3 centímetros. Então tem do lado, tem aqui do outro lado também. Então ela aumenta a suspensão. Esses lifts, eles foram adquiridos na Tadson. Então tadson.com.br. Então tá aqui, ó, e também na parte traseira do quadriciclo. Então tá aqui, ó. Então é muito bom, deixa o quadriciclo mais alto, consequentemente você consegue passar nas lamas com mais facilidade. Então é importante também que você tenha isso aqui, um produto diferenciado, alumínio náutico. Então vale a pena demais você ter isso no seu quadriciclo. Aqui na parte superior eu fiz aqui uma gambiarrazinha, né? Uma adaptaçãozinha. Aqui é para colocar meu GPS, isso aqui é um suporte de GoPro. Eu fiz uma adaptação aqui, coloquei adesivo e tal. E aqui eu fixei esse suporte de GoPro na carenagem. Eu furei a carenagem aqui do quadriciclo e coloquei dois parafusos com porcas embaixo. Então aqui ele sai, né? Aqui ele sai, o suporte da GoPro, e o GPS entra aqui. Então aqui, ó, encaixou e tá pronto para colocar o GPS. Beleza? E aqui ainda também, para finalizar, esses espelhos aqui, ó, que eu coloquei, esse espelho aqui para olhar as pessoas que estão atrás, tanto de um lado quanto do outro lado ali, ó. Isso facilita bastante. Comprei muito baratinho, você acha isso aqui no Mercado Livre, bem tranquilo, sem problema nenhum. Então tá aqui todos os acessórios que eu utilizo no meu quadriciclo e também aonde eu adquiri, onde eu comprei aqui no Brasil. E para finalizar, meu amigo, o meu inseparável capacete aqui, meu capacetezinho da BF, muito bom, eu recomendo demais que vocês utilizem sempre equipamento de segurança. Tem vários relatos aí de amigos meus, seguidores da turma do quadriciclo também, que mandam para mim informações dizendo que se acidentou no quadriciclo, que viu os meus vídeos incentivando a utilizar capacete, e que hoje faz a trilha normalmente com um capacetezinho. É importantíssimo que você utilize capacete, utilize equipamento de segurança. Essa máquina aqui, ela é muito bruta, ela é muito forte e pode te jogar aí muito longe, dependendo da sua forma de pilotagem. Então, para que dar sorte ao azar? Não é isso? Então, utilize equipamento de segurança, utilize seu capacetezinho, é importantíssimo que você utilize. Se você gostou desse vídeo, dê um like aqui embaixo. Não se esqueça de curtir nossa página no Facebook, nos seguir no Instagram e, como é de costume, velho costume, se for andar de quadriciclo, utilize sempre equipamento de segurança. É importantíssimo que você vá e volte para casa na mesma condição que foi, ok? Um grande abraço, até a próxima, fui! Isso é turma do quadriciclo, papai!